Você conhece aqui, Giovanni? Já? É. Tem a prova do Big Bike era aqui também. A prova do Big Bike era aqui. Nesse trecho aqui, que a gente vai passar. É. Faz tempo que não é? É. Pensei que você fosse atleta. Ciclismo. É. Você tem corpo. Que aquele. Tem um rapaz que.